da festa em Trindade. Os católicos todos indo embora sem Jesus. Isso aí. A Bíblia diz que depois da morte segue-se o juízo. Hebreus 9, 27. Apocalipse 20, verso 15 diz: aquele que não tiver o nome escrito no livro da vida será lançado no lago de fogo e enxofre, a segunda morte. Jesus falou que o povo está sendo destruído porque faltou conhecimento. Conhecereis a verdade vos libertará. Jesus disse assim, João 7, 37 e 38: aquele que crê em mim, como diz a Escritura. Não dá para anular as Escrituras. Jesus falou: aquele que crê em mim, como diz a Escritura. Leia a Bíblia, acredite na Bíblia, é a palavra de Deus. Aquele que crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva fluirão de dentro do teu ser, jorrarão para a vida eterna. E ele estava dizendo isso do Espírito Santo, que as pessoas receberiam. Que acho que o pessoal tá tudo indo embora agora. É meio ruim de andar aqui. João 4, 24. Jesus diz que Deus está procurando verdadeiros adoradores. Deus não está procurando católico, evangélico, espírita. Deus não está procurando pessoas religiosas. A Bíblia diz que Deus está procurando verdadeiros adoradores, que adoram o Pai em espírito e em verdade. Microfone de mão aqui, mas falando aqui, tem muita viatura da polícia, né? Aí, ó. Ela tá aqui em cima. E realmente fica complicado, né? Segurar o microfone e mudar de marcha dirigindo. Aqui nem toca pandeiro também, né? Faz tudo ao mesmo tempo. Mas vai explicar pra polícia, né? Que a gente toca pandeiro e dirige. Eita glória. Segura esse. Tá desligada da tomada lá, o coisa. Da tomada porque não tava usando. Tá, fora da tomada. Os testemunhos de Jeová estão aí, ó, tudo pra rua aí. Hoje não teve romaria de vinho a pé, tem muita pouca gente lá. Só pouquíssima gente vindo a pé. Não
forte mesmo foi ontem, antes de ontem, quinta, sexta, sábado. O botão se ligou. Ei. Tá saindo. Você ligou aqui? Tá desligado? Então acabou a bateria. Tá legal. Não, tá acendendo aqui. Oh, Jesus. Dá esse outro microfone aí. Eu falo com você. João 14,6 diz: Jesus disse assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. O apóstolo João explica assim: quem tem o Filho tem a vida, mas quem não tem o Filho de Deus não tem a vida. O apóstolo Pedro diz assim que Jesus Cristo é o único nome dado nos céus e na terra, pelo quais os homens devam ser salvos. Seu nome tem que estar escrito no livro da vida. Você é o templo do Espírito Santo de Deus. Fora disso, é só religião. E nenhuma religião pode salvar o homem. O homem é o templo do Espírito Santo de Deus. E culto é o que nós fazemos 24 horas por dia. Isso é culto. Esse é o culto que agrada a Deus. O que Deus quer é arrependimento. É um coração quebrantado, arrependido dos seus pecados. A Bíblia diz que os bêbados não vão herdar o reino de Deus. Você vai parar de beber ou vai continuar bebendo? Os adúlteros, efeminados, os sodomitas, ladrões, os avarentos não vão herdar o reino de Deus. O que você vai fazer? Vai continuar no pecado? Não adianta religião, filho. Religião não vai salvar vocês. O que importa para Deus é um coração arrependido e quebrantado. Se o homem se arrepender, se converter, vai ser salvo. É o que a Bíblia diz. Se você não gosta da Bíblia, o problema não é meu. Mas eu tenho a obrigação de falar para você o que está na Bíblia. A Bíblia é a palavra de Deus e Jesus mandou pregar o Evangelho. É o Evangelho que pode te salvar do inferno. O resto é conversa. A Bíblia diz que religião é uma causa de grande lucro. Eu não sou católico, eu não sou evangélico, eu não sou espírita, eu não tenho religião. Eu tenho um Deus que está sentado no trono, Jesus Cristo, seu Filho, que veio aqui como homem, e o Espírito Santo que habita em nós. Isso é cristianismo. O dia que o ser humano entender o que é cristianismo, aí ele vai enxergar Jesus Cristo. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Não tem dinheiro para comprar salvação. Não tem boas obras que compram salvação. A salvação é o sacrifício que Jesus fez na cruz. Ele pagou a nossa dívida. Ele quitou a nossa dívida diante de Deus. Em Colossenses, capítulo 2 diz: Ele rasgou a cédula de pecado da nossa vida. Ele cravou na cruz os nossos pecados. Isaías 53 diz: Ele levou sobre si todas as nossas dores, todas as nossas enfermidades. Ele na cruz, Ele venceu. Tudo é por Ele e tudo é para Ele. Não tem como você chegar no Pai se não for através de Jesus Cristo. Jesus é o caminho. Você só chega até o Pai. Por isso que Jesus falou: Pai, nós que está no céu,
Você tem que direcionar a sua oração ao Pai Nosso. Mas, se Jesus não for o caminho, sua oração não passa do teto. Buscar-me-eis e me achareis, quando me buscar de todo o vosso coração. É isso que diz. Invoca-me no dia da angústia. Clama a mim. Pode clamar, filho, que Deus não é surdo. A Bíblia diz em Isaías 59: o meu ouvido não está tampado para não poder ouvir. Os meus braços não estão encolhidos para não poder ajudar. Mas os vossos pecados fazem divisão entre vós e vosso Deus. Por isso que o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo pecado. A Bíblia diz assim: filhinhos, não pequeis. Todos nós pecamos. Todos nós somos pecadores. Mas a Bíblia fala assim: filhinhos, não pequeis, porque salário do pecado é a morte. Romanos 6:23. Não pequeis, mas se pecarmos, temos um advogado, Jesus Cristo, o justo. Ele é a propiciação pelos nossos pecados e pelo pecado do mundo inteiro. O que Deus tinha para fazer por nós, Ele fez. Ele amou o mundo e enviou seu Filho. O próprio Deus encarnou, o Verbo se fez carne. O que Jesus podia fazer por nós, Ele fez. Pai, seja feita a tua vontade. Foi na cruz. Para quê? Para você viver no pecado? De maneira nenhuma. Ele veio libertar o homem do pecado. Ele veio tirar o homem das trevas. Só que a Bíblia diz: os homens amaram mais as trevas do que a luz. Não querem vir para a luz, porque não querem que suas obras sejam reprovadas. Jesus Cristo, Ele é tudo em todos. Ele disse assim: contra a minha igreja. A igreja não é do Pedro. A igreja não é minha. A igreja não é sua. A igreja não é do padre, do pastor, não é do Benedito, do Santo Cristóvão. A minha igreja. Contra a minha igreja, as portas do inferno não vão prevalecer. O dono da igreja é Jesus Cristo. Não se esqueça disso. O dono da igreja não é o Papa. O dono da igreja é Jesus Cristo. Porque Ele disse: eu estou com vocês todos os dias. Isso é Bíblia. Eu estarei com vocês todos os dias, até a consumação do século. Se você não acreditar na Bíblia, se você não acreditar na Bíblia, você vai para o inferno. É o único caminho. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Por que eu falo da Bíblia? Porque Jesus é o Verbo. Ele se chama a palavra de Deus. Jesus Cristo é o Verbo. Se você não acreditar em Jesus, você não acredita na Bíblia. Se você não acredita na Bíblia, você não acredita em Jesus Cristo. O meu povo, Oséias 4:6, o meu povo está sendo destruído porque faltou conhecimento. Não deixe de ler Bíblia. Não deixe de examinar as Escrituras. Jesus falou em João 5:39: examinai as Escrituras, porque elas falam de mim. 1 Timóteo capítulo 6, verso 5: religião é uma causa de grande lucro. Como deu dinheiro, não deu? Religião é dinheiro mesmo. Mas o reino dos céus, Jesus falou para o rico: vende tudo que tem, dá o dinheiro aos pobres, depois você vem e me segue. Deus escolheu os pobres desse mundo para serem ricos na fé. Religião promete riqueza aqui na terra. O reino dos céus não. Quem não deixar pai, mãe, filho, tudo por amor de mim, não é digno de mim e não pode ser meu discípulo. A gente está vivendo o fim dos tempos. Jesus vai voltar em breve. Entenda isso. É chegado o fim dos tempos. A Bíblia diz que no final dos tempos iriam se desviar da fé, para darem ouvidos a espíritos enganadores e doutrina de demônio. Fora da Bíblia, filho, você está indo para o inferno. Fora da doutrina dos apóstolos. Fora da doutrina dos apóstolos, você vai para o inferno. Jesus estabeleceu uma igreja. Jesus estabeleceu 12 apóstolos. E a doutrina dos apóstolos não muda.
Jesus, ele fala, o apóstolo Paulo disse assim, ele escreve a carta para Timóteo, seu discípulo, e diz assim: Jesus Cristo é o único mediador entre Deus e o homem. Crê no Evangelho, será salvo tu e tua casa. Crê no Evangelho, filho, será salvo tu e tua casa. Crê no Evangelho de Jesus Cristo. Aquele que crer e for batizado será salvo. Não adianta ser católico, não adianta ser evangélico, filho. A Bíblia diz: aquele que não nascer de novo, João capítulo 3, aquele que não nascer de novo, que não recebeu o Espírito Santo, vai passar a eternidade no inferno. Não tem passagem para purgatório, é direto para o inferno. É o que a Bíblia diz, filho. A porta é estreita e apertado é o caminho que conduz à vida eterna, e são poucos que encontram, disse Jesus. São poucos. Por isso que ele disse assim: ide pelo mundo inteiro. É o que eu estou fazendo. Ide pelo mundo inteiro e pregai o Evangelho. Não estou preocupado com o seu dinheiro. Vai para o inferno com o teu dinheiro. Não preciso do teu dinheiro. Não sou mercenário. Não vim aqui vender produto nenhum. Eu vim aqui pregar Jesus Cristo e oferecer Jesus Cristo de graça para vocês. Eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei na sua casa, cearei com ele e ele comigo. Sabe para quem que Jesus está falando isso? Para a igreja de Laodiceia. Que? A igreja de Laodiceia é a igreja do fim dos tempos. Queima, Jesus. A igreja de Laodiceia está lá em Apocalipse capítulo 3. Jesus falou: vocês têm dinheiro, mas não tem o nome escrito no livro da vida. Não adianta ter dinheiro, não adianta ter saúde, se não tiver um nome escrito no livro da vida. Em breve o rei está voltando para buscar a sua verdadeira igreja. Aí esse mundo vai saber quem é a verdadeira igreja. A igreja que foi comprada com o sangue do Cordeiro. A igreja que frequentou templos, não. A igreja que foi comprada com o sangue do Cordeiro e que recebeu o selo da redenção, o Espírito Santo. Quem crer e for batizado será salvo. Quem não crê pode ser católico, pode ser evangélico, vai para o inferno. Quem crê e for batizado, quem crer e nascer de novo. Quem não nascer de novo não vai poder entrar no céu. Quem crer e for batizado, quem crer e se converter será salvo. Isso é Bíblia, filho. Eu não posso ficar inventando religião para agradar você. Eu tenho que pregar o que os apóstolos pregaram. Mataram os apóstolos por quê? Porque pregaram a verdade. Mataram Jesus por quê? Porque Jesus pregou a verdade contra a política. A política desse mundo é suja. A política desse mundo é do diabo. Quem inventou religião foi Satanás. Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Se você não crê na palavra de Deus, filho, infelizmente você está perdido e vai ser jogado no inferno. Quem crê e se converter será salvo. Para vocês também, testemunha. Tem que ser testemunha de Jesus Cristo. Testemunha de Deus. Nunca ninguém viu a Deus. Testemunha de Jesus Cristo, porque Ele se manifestou para desfazer as obras do diabo. Está na hora de você se converter, Trindade. É passado já tudo, filho. Tudo está acontecendo como a Bíblia diz. Está na hora de se converter e deixar cachaça e idolatria, porque é um pecado de feitiçaria. Deus é Espírito. Jesus disse: Deus é Espírito, Deus não é imagem. Deus não é o velho careca barbudo, Deus é Espírito. E Ele está procurando verdadeiros adoradores que adoram o Pai em espírito e em verdade. O Pai procura tais adoradores que assim o adorem. Quem não tem argumento só sabe xingar. Quem não tem argumento só sabe xingar. Que adianta você vir numa festa religiosa com a boca suja?
Pode xingar, filho. Jesus está voltando. Vai pegar esse mundo de surpresa, como aconteceu nos dias anteriores ao dilúvio. Comiam, bebiam, compravam, vendiam, casavam e davam-se casamento, até o dia que Noé entrou na arca. Veio o dilúvio e destruiu a todos. Assim será na vinda do Filho do Homem. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Trindade, o juízo está chegando. Amém. Não, eu vou parar que eu não tenho mais voz não para pregar. Tem a vida, quem não tem o filho, só tem ídolos. E ídolo não pode salvar ninguém. Jesus é o único mediador entre Deus e o homem. E Hebreus 9:27 diz: está ordenado ao homem morrer uma vez, depois da morte segue-se o juízo. Católico é assim mesmo, não tem argumento, começa a xingar. Aqui né, já saiu na pista, agora é só descer. Não. Calma, hoje é domingo, acabou essa festa maligna aqui, só idolatria. Soltaram um monte de rojão aí pro diabo, festa acabou e o padre encheu o bolso de dinheiro. Glória a Deus. Quem jogou folheto no chão vai ter que acertar as contas com Deus. Quem rejeitou a palavra vai ter que acertar as contas com Deus. Deus não precisa de uma multidão. A Bíblia diz que Deus está sempre procurando um homem, para que eu não destrua a terra. Sempre está procurando um homem para se colocar na brecha. Tá, mano? Teve pregadores aqui, teve pessoas pregando o evangelho. Então essa cidade não vai ter desculpa. Quer seguir o padre, segue o padre, mas fique sabendo que tá indo pro inferno junto com ele. Cego guiando cego. O povo vem aqui fazer romaria, vem de longe, mas depois encher a cara de cachaça. Mostra a entrada da cidade aí. Entrada da cidade de Trindade. Graças a Deus acabou essa festa. Tem gente vindo a pé ainda, os atrasados. Vai ler Bíblia. Leia a Bíblia para você não ser enganado. Imagem de escultura é maldição. Deixa a idolatria.
Imagem e escultura é maldição. Deixa a idolatria. Imagem de escultura é maldição. Jesus é o único intercessor entre Deus e os homens. Imagem de escultura é maldição, diz a Bíblia. Jesus Cristo é o único intercessor entre Deus e os homens. Quem chega ao Pai até mim. Disse Jesus: ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Não é através de Maria nem Aparecida. Jesus Cristo é o único caminho. É o único intercessor entre Deus e os homens. Deixa a idolatria. Os idólatras irão para o inferno, diz a Bíblia. Imagem de escultura é maldição. Leia a Bíblia para não ser enganado. Leia a Bíblia. O povo prefere andar a pé, prefere uma estátua. Imagem de escultura é maldição. Leia a Bíblia para não ser enganado. Não farás para ti imagem de escultura, diz a Bíblia. Jesus voltará em breve. Maria não pode te salvar, só Jesus Cristo. Leia a Bíblia. Os idólatras irão para o inferno. Imagem de escultura é maldição, diz a Bíblia. Tem um punhadinho de gente ainda teimando de andar a pé. Festa já acabou, Jesus vai voltar. Ai, Jesus. Você sabe que eu lembrei dessa passagem, né? No último dia da festa, Jesus disse assim, né? Aquele que crê em mim, como diz a Escritura. Aí, no último dia da festa. Se quiser ao vivo. Chega de ver Romero. Cansei de ver Romero. Não quer andar, o povo quer andar. Andando tudo perdido aí, mas quer andar. Quem quer saber de Bíblia? Entrega folheto, joga fora. A estátua não vê os pecados deles. O povo já não gosta de ler Bíblia. E os pastores só roubando o dinheiro do povo. Por isso que eles falam, nasce católico, vou morrer católico. Bem, irmãos, agora é domingo. Que hora que é? 9h10 e 9 minutos. Fim de festa.
bater boca, sabe xingar, só não sabe ouvir. E perdição, misericórdia, escravidão dos infernos. Jesus tem misericórdia. A Bíblia diz: Deus não quer sacrifício, Deus não se agrada de sacrifício. Estátua lá presa lá dentro da redoma de vidro, lá na Aparecida do Norte. Não anda, não fala, não ouve, e o povo vai lá pra rezar pra ela ainda. Aqui é a mesma coisa, bota a estátua de um velho careca, cabeludo, fala que é Deus. Aí bota o outro barbudo, fala que é Jesus com a perna de fora lá. Bota uma mulher com uma rainha dos céus, porque aquela lá não é Maria. Não é cristianismo, isso é paganismo. Toda adoração à imagem é paganismo. 1 Coríntios 10, os ídolos não são nada. Estão aí, perdendo tempo aí. Outros também. Cara aí fazendo sacrifício de tolo aí, o dia inteiro de pé com essas revistinhas. Só escrito besteira. Não existe inferno, o céu é aqui mesmo, só entra 144 mil. Centro da idolatria, queimando vela. Irmão, estamos indo pro posto dormir. Em nome de Jesus. O que tinha para fazer aqui foi feito. Deus abençoe os irmãos. Vamos orar, né? Orar para o Espírito Santo faça a obra, né? Na vida desses católicos, desses ateus aí.